La actriz estadounidense Demi Moore foi vítima de um fraude com sua tarjeta de crédito que supera os 100 mil dólares. De acordo com TMZ, que teve acesso à denúncia penal, um sujeito de 35 anos chamado David Matthew Reed reportou a tarjeta de Demi ao passado março como perdida ou roubada. O sujeito logrou racers com a tarjeta de reposição quando foi enviada via paqueteria. Então, durante algumas semanas, o homem se dedicou a comprar em tiendas de luxo e acumulou gastos de 169 mil dólares. Através de câmaras de segurança, Reed foi detectado e atrapado em abril. O sujeito permanece hasta agora em la cárcel del condado de Loza, acento agudo gelis.cvtpm/s noticias e mis famosos com ojos espetaculares.